assistindo com o Kaká. Eu tô enfiada de bola. Jefferson na esquerda. Pode pintar o cruzamento. Pintou o cruzamento, sobrou. Tirou de soco, tirou a mão. Rafael vem fazer o Fluminense! A você mais uma vez. Na jogada de lateral. Jefferson veio pro cruzamento. Tirou a mão, Rafael. Sobrou no pé do Kaique. Que foda. Ganha danado. Vem descendo a equipe do Flamengo. Boa bola. O Rian Luca dormiu. Jefferson não. O Jefferson tava ligado. Se esticou, fez o corte. Caiu na bola, pega na esquerda. Levantou fechado, cortou a zaga de cabeça com o Jefferson. Aí o corte feito mais uma vez pela zaga do Palmeiras. Lá vai a velocidade do Gabriel Silva. O Jefferson chegou. É o que tá fazendo um bom trabalho. O ABC vem descendo. Vinha. Já recupera Jefferson. Dá um tapa. O Jefferson pro Miguel. Autor do gol do Fluminense. Jefferson mais uma vez. Dominou. Vai pintar o cruzamento. Vem bola na área. Subiu. Lá no segundo. Aqui na TV Fact. Bola com João Lima. No passe curto para trás com Jefferson. Saída do Henry. Corte feito pelo Jefferson. Bola viva, ficou perto de ganha. Melhor para o lateral esquerdo do Flu. Tentou o passe, errou. A bola volta para ele. O jogador do Fluminense, o Jefferson. Aí o Verón dá um tapa na frente. Busca o lance individual. Foi bem ali o Jefferson. Aí o Felipe. Que vai refazendo, sai jogando na esquerda com Jefferson. Tabelou com Carlos. Grava esse nome desse garoto aí. Vanderlan, cruzamento longo na grande área. Jefferson subiu, tirou mais uma. Matheus pega a sobra. Vem a equipe do Flamengo. Rian Luca tentou o drible, acabou não conseguindo. Antes dele, o Jefferson conseguiu fazer o toque. Rian Luca tentou o tapa na frente por cima, acabou dando errado. Jefferson ligado, acabou fazendo o corte. Pelo lado esquerdo recebe o Jefferson. Dispara o lançamento na frente, procurava o comando de ataque. Olha a bola viva na grande área. O Jefferson chega ali e tira mais uma. A parceria aqui deu certo. Veja aí na. Tocando na bola o Jefferson.